Ok, acho que a gente está começando. Certo. Bom, eu acho que a gente tem que esperar um minutinho, que eu acho que a Denise caiu. Voltou. Foi embora, caiu. Tchau. Pronto. Ok. Acho que tudo certo, posso começar então? Todo mundo aqui, né? Estão me ouvindo? Ok. Foi? Pode ir? Ok. Então, vamos lá. Deixa eu só checar aqui rapidamente a minha tela. Som, tá tudo certo. Estão me ouvindo bem, né? Vendo direito. Ok, tudo certo. Vamos lá. Lá ainda não aparece, mas é isso mesmo, né, Ana? Então, bom, boa tarde e boa noite a todas as pessoas presentes. Eu sou Laura Moutinho e divido a coordenação do PPGAS, do Programa de Pós-Graduação em Antropologia Social da Universidade de São Paulo, PPGAS USP, com o professor Júlio Simões. Estamos reunidos hoje com três diferentes fusos horários, Brasil, Alemanha e Canadá, para receber a professora Denise Ferreira da Silva. Neste momento, com o retorno presencial às aulas e com a queda nas mortes em consequência da Covid-19, graças à vacinação, e ainda que em luto, começamos a reabilitar a palavra alegria. Então, é com alegria que inicio agradecendo imensamente a professora Denise e também a Alessandra Tavares, doutoranda do Programa de Pós-Graduação em Antropologia Social da Universidade de São Paulo, PPGAS, USP, pesquisadora do Núcleo de Estudo dos Marcadores Sociais da Diferença da USP, integrante do Periferia Segue Sangrando, que tem uma longa trajetória com a professora Denise. Agradeço também a Leia Tussaud, doutora pelo Departamento, pelo Programa de Pós-Graduação em Ciência Política da USP, integrante do Gira USP, Scripts, e da Universidade Livre de Berlim. Elas irão comigo mediar nosso evento. Aula inaugural do semestre do PPGAS USP, intitulada Dívida Impagável, que será ministrada por Denise Ferreira da Silva. A doutora Denise é atualmente professora titular no Social Justice Institute da Universidade British Columbia, em Vancouver, Canadá, e professora adjunta na Monash University, Melbourne, Austrália. Denise Ferreira da Silva é também uma artista premiada. Seu trabalho aborda os desafios éticos políticos do norte e do sul global. Denise é autora do livro Toward: A Global Idea of Race, A Dívida Impagável, Unpaid Debt, e coeditora com Paula Chakravarty de Race, Empire and the Crisis of Subprime. Em português, temos ainda Ler a Arte como Confronto, publicado na revista Logos, e o capítulo do livro, publicado na coletânea Pensamento Radical, no qual a autora propõe o que chama de experimento radical negro e oferece operações para hackear o sujeito, performando sua recusa. Seus vários artigos foram publicados em importantes periódicos interdisciplinares, como Social Test, Theory, Culture and Society, Social Identities, Filosofia, Griffith Law Review, Theory and Event, Black Scholar, apenas para citar alguns. Seus escritos foram traduzidos em mais de 20 idiomas, incluindo o francês, dinamarquês, sueco, alemão, o nosso português e italiano. Seus trabalhos artísticos incluem os filmes Serpent Ryan,
Serpent Rain, de 2016, Four Waters Deep, Implicants, de 2018, em colaboração com Arjuna Newman, e As Práticas de Arte Relacional, Poetical Readings in Sensitive Salon, em colaboração com Valentina Desideri. Já expôs e deu palestras em importantes espaços de artes, como Centre Pompidou, de Paris, Whitechapel Gallery, de Londres, o MASP, de São Paulo, Guggenheim, em Nova York, o MoMA, também de Nova York, na Bienal da Rússia, na 10ª Bienal de Berlim, e será exibida na Bienal de Singapura deste ano. Ela também escreveu para publicações para grandes eventos de arte, a Bienal de Liverpool, a Bienal de São Paulo em 2016, a Bienal de Veneza em 2017, Documenta 14. Publicou em locais de arte como Canadian Art e Efflux. Denise foi professora visitante do Departamento de Ciência Política da USP São Paulo, do College University London Law School, do Artists Forum Research Group da Universidade de Copenhague, na Dinamarca, na Escola de Prática e Política da Universidade da Pensilvânia, da Filadélfia, no Centro de Literatura Comparada da Universidade de Toronto e na University Law School em Melbourne, na Austrália. Ela integra vários conselhos, incluindo House, the Culture and Wealth, em Berlim, International Consortium for Critical Theory, Programs, as revistas Third Test, Estética, Postmodern Culture, Social Identity and Dark Matter. Ela vive e trabalha no território tradicional, ancestral e não cedido do povo indígena Musqueam, em Vancouver, Canadá. A trajetória de Denise permite também que a gente reflita sobre o campo das relações raciais no Brasil em fins da década de 1980 e início de 1990. Essa autora brilhante, com reflexões complexas e arrojadas, aterrissou em meados da década de 1980 no IFIX UFRJ e no Centro de Estudos Afroasiáticos da Universidade Cândido Mendes. Conheci Denise no início da minha graduação. Naquele momento, fazíamos parte do Núcleo da Cor, do Laboratório de Pesquisa Social, então nascente, pós-ditadura militar, o LPS, do IFIX UFRJ, coordenado por Ivone Magui, que também esteve na coordenação do projeto Abolição, financiado pela Fundação Ford. Denise, quando a conheci, além de mestranda, era também pesquisadora do Centro de Estudos Afroasiáticos, sediado no quinto andar da Universidade Cândido Mendes, que ficava na Rua da Assembleia 10 e tinha uma impressionante vista da Baía da Guanabara. O Afro, como chamávamos, era coordenado pelo sociólogo e professor do UPERJ, do então UPERJ, Carlos Kazembaug. Hoje, quando eu mesma coordeno PPGAS e projetos de pesquisa, lembro com carinho da tolerância dele com aquela meninada que ficava em torno da Denise. Creio que ele via ali a importância de se cultivar um ambiente intelectual profícuo e redes de afeto, de troca e solidariedade. Percorríamos quase diariamente as ruas históricas do centro da cidade para passar as tardes no Afro, lendo, discutindo textos, autoras, autores e também estudando astrologia e tarô. Estávamos nos estertores da ditadura militar. Os tempos ainda eram tensos e vazios. O IFIX e o Centro de Estudos Afroasiáticos emanavam um pouco da excitação que se vivia, sem dúvida. Com a Constituinte, com as primeiras eleições presidenciais, após mais de 2 décadas de ditadura militar, com debate sobre o centenário da abolição, lembro que Denise saiu na capa do Jornal do Brasil falando sobre o racismo na sociedade brasileira. Mas vivíamos igualmente uma angústia que às vezes era difícil de ser compreendida. Na universidade, havia um esforço de reconstrução da ciência, mas convivíamos também com os escombros físicos e emocionais de um período difícil da história brasileira. Um certo vazio que dominava os olhares e um sentimento de medo que pairava no ar. Os corredores, frequentemente desertos, rumores e uma profunda sensação de insegurança. Com o projeto Abolição e o Núcleo da Cor, nas tardes do Afro, local que em seguida foi também trabalhar, ainda na graduação, a Márcia Lima, atualmente professora da USP e pesquisadora do SEBRAP, e aboletadas na sala da Denise, líamos, debatíamos e aprendíamos com uma rede de professoras e professores de outras universidades e de outros estados.
Na sala da Denise, encontrávamos abrigo. Nós nos reuníamos com o grupo da Patrícia Birman, da UERJ, da Heloísa Buarque, de Holanda, da Escola de Comunicação, da UFRJ, da Geralda Seifert, da UFRJ, também da UFRJ. Nos formávamos lendo os textos e assistindo às palestras de Lília Schwartz e do Antônio Sérgio Guimarães, ambos da USP. Lembro ainda da Angélica Mota Maués, da UFPA. Os contatos com a militância do movimento negro e de outras formas de ativismo antirracistas também eram também frequentes. Convivíamos com Beatriz Nascimento, com Lélia Gonzalez, com o poeta Semog, com a Zoilda Trindade, entre outras pessoas que percorriam os campos da universidade e da militância. Pesquisávamos as entranhas sociais de construção da raça e do racismo. Foi nesse ambiente que vivemos e experimentamos as ações afirmativas, então realizadas pelos que coordenavam esses projetos. Esse grupo, que envolvia especialmente São Paulo, Rio de Janeiro e Salvador, trabalhava com o intuito de mostrar que existia racismo na sociedade brasileira. Os tempos mudaram. Uma inclusão racial que jamais poderíamos imaginar na época aconteceu com as políticas de cotas e de ações afirmativas. Os tempos pioraram também. Era igualmente impensável que iríamos testemunhar elogios públicos à ditadura militar. Falas abertamente racistas, sexistas e homofóbicas vindas das mais altas instâncias. Hoje, desejamos ser felizes de novo, e é com essa esperança que passa a palavra a Denise, cujos escritos apreendemos com intelecto, mas também com todos os nossos sentidos. Denise, querida, a palavra é tua. Laura, minha querida, muito obrigada por essa apresentação incrível que na verdade, me traz de volta de várias maneiras. Não dá nem para começar a listá-la, mas foi muito, muito carinhosa, muito bonita. E muito obrigada pelo convite para dar essa aula, para estar aqui com vocês, né? E muito obrigada, Alessandra e Léa, por toparem essa conversa. Vai ser interessante, eu acho. E as pessoas que estão por aí nas internets, que eu não consigo ver. Oi. Deixa eu dar só uma introdução dupla à minha apresentação, tripla. Bom, ela vai demorar um pouco, mas talvez uns 45 a 50 minutos. Então, por favor, aguentem comigo. E o título tem um subtítulo. Não sei se vocês já se deram conta que a dívida impagável é um título que eu dou para tudo, porque essa dívida é terrível mesmo. Então, todos os textos que têm esse título têm um subtítulo. E para a minha apresentação de hoje, para vocês, eu estou dando um subtítulo, uma reflexão sobre a subjetividade desde o papel da universidade na arquitetura política contemporânea. Bom, é um título bastante geral, mas vocês vão ver o que eu estou falando. Que eu estou falando quando eu começar a falar. E também, claro, a terceira parte da introdução da minha fala é que, como sempre, ela vai por todos os lugares, vai por uns labirintos meio abstratos, depois aterriza em algumas esquinas duras, mas ela é feita com carinho. Então, vamos lá. Então, a dívida é impagável. A obrigação moral e material que não deve ser cumprida, porque só o fim do mundo, como conhecemos, poderá redimi-la, é uma frase-chave porque ela coloca o confronto com a matriz colonial, racial, cis heteropatriarcal, né? A matriz que sustenta o sujeito liberal, ela coloca esse confronto como a tarefa política principal em todos os momentos de embate, inclusive o pensamento. Porque foi composta na tentativa de descrever como a colonialidade e a racialidade se mantêm operativas no capitalismo global contemporâneo. Essa frase tem um alcance que vai para além da imagem da arquitetura política moderna, né? Para além dos seus momentos, para além do momento dos momentos jurídico, econômico, ético e simbólico. Ela faz mais como instrumento da poética negra feminista, a dívida impagável tem como alvo as intraestruturas do pensamento moderno, como os descritores eficácia e formalidade, e os pilares
separabilidade, determinabilidade, sequencialidade. Então, é nesse espaço que a dívida impagável está operando como uma ferramenta poética negra feminista nesta apresentação de hoje. Mas na verdade, né, é precisamente a centralidade dada ao pensamento na existência moderna que nos traz aqui, a este momento, em que vocês estão nesse começo da jornada acadêmica na antropologia social, como alunas e alunos de pós-graduação. E o traz porque a sociologia e a psicologia social, em particular a psicanálise, como essas, a antropologia social emerge no momento entre, né, as últimas décadas do século XIX e as primeiras 2 décadas do século XX, o momento no qual eu localizo a passagem do momento determinativo para o momento interpretivo da episteme pós-iluminista. E esse é um argumento que eu desenvolvo num outro texto que tem o mesmo título, que é O Unpayable Debt, que é o meu livro que saiu na Alemanha no mês passado e vai sair no final do mês que vem em outros lugares. E também é algo sobre o qual eu trato no outro livro, que é completamente diferente desse em inglês, A Dívida Impagável, que a gente publicou no Brasil em 2019. Mas vamos retornar à antropologia social. Como as outras disciplinas, bom, na verdade, a antropologia social, como parte da revisão do projeto científico-social que se deu no início do século XX, ela faz parte dessa mudança, né? Essa mudança que também marca a emergência de um outro momento da analítica da racialidade, aquele momento em que a diferença cultural se junta à diferença racial como base para explicar a variedade dos modos de viver coletivamente, dos modos humanos de viver coletivamente. Enquanto a antropologia do momento determinativo, né, a antropologia do século XIX, localiza nas formas corporais as causas das diferenças mentais, né, diferenças morais e intelectuais, as versões do projeto antropológico que emergem no século XX, né, a antropologia social inglesa, a antropologia cultural prevalente nos Estados Unidos e a antropologia estrutural, elas vão localizar nas formas sociais, pensadas como parentescos, estruturas jurídicas, práticas econômicas e estruturas linguísticas, né, no caso da antropologia estrutural, elas vão localizar nessas formas sociais o lugar, o ponto para explicar as diferenças mentais. Então, entre outras transformações do projeto científico-social ocasionadas por essa virada, que eu chamo de virada interpretativa, a principal foi exatamente esse desenvolvimento da formulação social-sociológica da subjetividade. Um conceito que iria se tornar um tema central da filosofia moderna, mas em particular do que a gente chama de filosofia continental, né, filosofia do continente europeu, só nas últimas décadas do século XX. E é claro que aqui estou me referindo à filosofia pós-estruturalista, não só, mas principalmente como representada por Foucault, Derrida, Deleuze. Mas o que eu gostaria de fazer hoje, né, essa apresentação poderia ser chamada de um convite, não só vocês que estão por aqui, mas a todas as pessoas que estão estudando, interessadas em antropologia social, um convite a elas a considerar nossa própria participação na trajetória da subjetividade. Mas pensar nessa participação também, porque com essa participação nós temos a capacidade de alterar de forma radical essa mesma trajetória, uma possibilidade que eu espero a gente consiga atualizar. Mas, em particular, eu estou pensando aqui no papel que esse conceito agora desempenha na maquinaria do sujeito moderno, principalmente essa maquinaria que serve os programas extrativos do capitalismo atual, e que inclui também o papel que ela desempenha na matriz colonial racial, seja heteropatriarcal, que, na verdade, sustenta essa arquitetura política.
É, e eu estou falando isso agora porque na maior parte do que eu vou falar eu não vou voltar a esse tema, mas eu quero que vocês mantenham isso assim na cabeça, que é por aí que eu estou falando. É nesse no momento né, nessa tarefa, diante dessa tarefa impossível de confrontar o capitalismo atual, principalmente assim, nessa sua volta revanchista ao extrativismo que a gente tem que trabalhar. Mas, bom, como a prática poética feminista negra geralmente procede, eu vou aproximar essa objetividade desde a dimensão onto epistemológica, a qual, no caso, como eu já falei, refere-se à dimensão humana que se tornou objeto de conhecimento no período pós-iluminista, que é, na verdade, a interioridade. Mas a interioridade, como eu falei também anteriormente, como ela é tratada pelas ciências, pelos projetos científicos sociais, né? A interioridade aproximada em termos de traços mentais, traços morais intelectuais. Mas eu não vou falar sobre esses traços, eu vou falar sobre a interioridade. Então, bom, mas o que eu preparei para hoje se trata nada mais. Antes de mais nada, é um esboço. De uma discussão sobre a interioridade como uma dimensão de atuação do poder do Estado capital. Uma discussão que me foi inspirada pelo aparato biopolítico organizado em torno da pandemia da Covid-19. Essa dimensão é precisamente aquela da qual nós participamos, né, através do trabalho que desenvolvemos aqui na universidade. Claro que o fazemos de formas diversas, desde realizações nas ciências naturais, que são imediatamente ou eventualmente aplicadas na produção, para construir o que Marx chama de capital fixo, mas também os trabalhos nas ciências humanas e sociais, os trabalhos nas humanidades, né? Trabalhos sobre os quais poderemos dizer que eles contribuem para o que Paulo Verno e uma linha importante do marxismo contemporâneo, que analisa o capitalismo cognitivo e afetivo, que essa linha chama de intelecto geral ou de intelectualidade de massa. Mas antes de entrar, né, na apresentação, eu tenho um prólogo que, na verdade, eu aproveito um pouco da introdução bonita que a Laura fez. Para situar essa apresentação no contexto mais geral da universidade, mais especificamente e explicitamente para localizá-la no que a gente chama de vertente abolicionista de estudos críticos da universidade. Eu vou fazer por duas razões. Uma eu acho que é óbvia, e a outra eu acho que não é óbvia, mas na verdade as duas devem ser muito óbvias. Mas acho que a primeira é um pouco acadêmica, eu vou dizer, que tem a ver com a minha trajetória no IFIX na UFRJ, né? Porque embora eu tenha feito a minha concentração na graduação foi em ciência política e o meu mestrado eu fiz também no IFIX em sociologia, mas eu fui treinada como Laura comentou por Yvonne McGee nos anos 80, uma antropóloga social para quem o Radcliffe Brown e o Evans Pritchard eram os líderes do pensamento. E naquele momento o tipo de projeto intelectual ao qual o conteúdo da minha apresentação mesmo se liga não era possível. Também porque o Radcliffe Brown e o Evans Pritchard eram os líderes do pensamento. E não era possível Mas não era possível, mas também ele só se tornou possível graças a movimentos teóricos críticos que se consolidaram, expandiram ou se popularizaram naquele momento, né? Que naquele contexto intelectual colocaram os líderes do pensamento sociológico, antropológico, no outro lugar. E a segunda razão que está relacionada, ela é mais pessoal, embora também esteja ligada à minha trajetória acadêmica, que foi a minha primeira aula inaugural, né? A primeira aula inaugural que eu atendi como estudante de graduação lá no IFIX foi dada por Darcy Ribeiro,
que estava naquele momento recém de volta ao Brasil depois de muitos anos no exílio. Eu não me recordo do conteúdo da fala do Darcy Ribeiro, mas eu me lembro de duas coisas. Uma, que ele chamou as elites brasileiras de canibais, dizendo que, ao contrário de outras que alimentavam suas classes exploradas, as elites brasileiras comiam seus subalternos. E também ele comentou sobre o fato da universidade brasileira ter mudado muito nos últimos 10 ou 15 anos, que ele estava falando já sobre o final dos anos 60. E ele atribuiu essa mudança ao aumento do número de mulheres que entraram na universidade, né? Que decidiram ou puderam, né? Que houve uma abertura da universidade durante o pior período da ditadura militar. E com essa abertura, com as modificações que a junta fez, a universidade se tornou. Mais mulheres entraram na universidade. E eu lembro disso porque ele falou isso e ele olhou para minha cara. Então eu não podia esquecer nunca que eu falei: eu, o que que eu fiz? Ah, tá. Bom, mas eu estou me referindo a isso para antecipar que a perspectiva abolicionista pode parecer distante da realidade brasileira nesse momento. E eu não estou nem falando dos ataques do governo Bolsonaro à universidade pública e à intelectualidade e até à razão. Mas são muitos aspectos da universidade brasileira, em seu funcionamento normal, podem fazer a perspectiva abolicionista parecer um pouco esotérica. E esses aspectos estão relacionados ao que o Darcy Ribeiro falou para minha turma no IFIX várias décadas atrás. E então vocês já estão vendo, né, que isso aqui, essa apresentação está carregada. Mas eu vou passar por ela. De um lado, eu me acho aqui falando com vocês nesse momento que seria considerado extraordinário para qualquer pessoa que tivesse estudado a história do Brasil, entendeu? Há 15 anos atrás, talvez 20 anos atrás. Porque as políticas de inclusão, em particular, como Laura falou, de ação afirmativa, mas também as políticas culturais desenhadas e implementadas durante as administrações de Lula e Dilma, tornaram possível uma transformação nas cenas artísticas, acadêmicas e até ativistas no Brasil que eram impensáveis quando eu entrei no IFIX. Mas, ao mesmo tempo, a composição social das instituições não foi significativamente transformada, né? A gente sabe, e isso não é só no Brasil, que nas universidades públicas o corpo discente inclui, enquanto o corpo discente agora inclui um número maior de estudantes pretos e mestiços, indígenas de descendência indígena ou nordestina, os corpos docentes nas universidades todas do mundo ainda são constituídos de maioria de pessoas brancas de classe média, etc, etc. Então, claro que parece estranho trazer uma crítica radical à universidade, uma abordagem que demanda seu fim no contexto onde o acesso a esta ainda está fora do alcance da maioria, da população. E não somente por razões financeiras, mas pelo fato de que a universidade no Brasil não é uma instituição liberal em sua composição, ela só é liberal em sua forma. Né? Ela ainda está dominada pelas elites, como o Darcy Ribeiro falou há muitos anos atrás. Eu não vou dizer para vocês, eu me recuso a dizer quantas décadas atrás. Mas como apresentar o caso, uma defesa do ensino superior sem os limites e os compromissos, né? Sem se manter dentro dos limites e dos compromissos da universidade liberal e da universidade. Desculpa, num contexto onde a universidade ainda não alcançou o seu momento democrático, quando ela não é ainda liberal do jeito que ela se descreve, como ela deveria se descrever, né? Mas é uma conversa que a gente pode ter depois. Mas, de qualquer forma, quando eu digo isso, eu me dou conta de que, de uma certa forma, o que eu preparei para falar hoje poderia se colocar nesse predicamento. É esse predicamento em sua forma, mas só se não fosse o fato de que talvez, exatamente por causa dessas contradições da universidade liberal no Brasil,
porque elas são tão evidentes, e talvez isso faça a identificação das limitações e das aberturas mais fáceis. Mas claro que isso é uma aposta, não é um diagnóstico, e uma aposta que tem a ver, que tem como base a coincidência, né? Uma coincidência de que a minha primeira aula inaugural foi dada por um antropólogo social e eu estou dando essa aula aqui no curso de antropologia social. Foi só uma coincidência, mas é uma aposta. Mas vamos, mas retornando aos estudos críticos da universidade, só mais um pouquinho, só para eu situar, para eu melhor situar o que eu já estou fazendo aqui agora. Bom, então, embora que a minha proposição seja desesperadamente abstrata, eu acho que ela é uma contribuição a essa tarefa crítica, essa tarefa difícil de criticar a universidade, na verdade, de apostar na abolição da universidade, sem manter um romance com seu passado progressista, ou inclusive, o que é mais um problema nos Estados Unidos do que no Brasil. Mas eu também acredito, né, embora eu me alie a essa abordagem, que ela só é convincente se ela não for feita desde uma pretensão de que o desafio da universidade está sendo lançado desde um lugar sagrado de pura radicalidade. Eu digo isso porque a gente precisa reconhecer e enfrentar essa situação que é compartilhada. Eu digo isso como alguém que não estaria aqui se não fosse pela universidade, desde o início. Eu nasci na universidade, na maternidade escola da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Eu entrei naquela mesma universidade quando eu tinha 17 anos e até hoje eu ainda não saí da universidade, como vocês podem ver. Então, desculpa. Então, aquelas de nós para quem a universidade tem sido refúgio, resgate, ou ambos, e ao mesmo tempo também como um ringue de boxe, nós temos que lidar com os fatos históricos de que todos nós nos beneficiamos da expropriação colonial de terras indígenas e trabalho escravo e da violência racial ainda torna a universidade possível. Nossos trabalhos críticos e radicais também muito rapidamente se tornam parte do aparato biopolítico para o qual a universidade contribui. Esses também vão eventualmente servir ao funcionamento geral e também ajudar a sobrevivência da universidade e de outras instituições similares. Isso se dá mesmo quando nossas escritas militam contra as mesmas, expõem, confrontam sua matriz colonial, racial, seja heteropatriarcal, e demandam a reconstrução radical da existência no nível mais fundamental, ou seja, a descolonização ou o fim do mundo como conhecemos. Então é desde aí, daqui, dessa nossa posição impossível, que esse esboço comenta em três momentos destacados pela abordagem abolicionista da universidade. Primeiro, a universidade como um local de produção de subjetividades e também, e talvez principalmente, de produção de estratégias e ferramentas que entram na confecção da subjetividade, ela mesma como modo de apresentação do sujeito moderno. O que salienta aqui é o fato de que eu, neste exato momento, e vocês, né, ao optar pela formação de pós-graduação em antropologia social, estamos contribuindo para esta tarefa da universidade. Não importa o teor, a intenção crítica ou antagônica do trabalho. Segundo, ainda assim, a universidade é o local de fabricação e mobilização de ferramentas críticas e antagônicas, as quais têm consequências para além de suas paredes. Então, essa tem sido já por muitas décadas. E é por essa razão que aqui estamos, mesmo as ainda poucas de nós que estamos aqui dentro envolvidas em projetos que são antagônicos à própria universidade, projetos que demandam aquilo que pode levar sua dissolução e seu desmonte, que demandam a descolonização.
Terceiro, sim, aqui estamos. E esses comentários são oferecidos àquelas que já estão ao mesmo tempo explorando algo, alguma outra forma de fazer o trabalho, de pensar, de dirigir a uma tarefa necessária. O trabalho dirigindo-se à tarefa necessária que só este pode desempenhar, que seria melhor enfrentar e dissolver as infraestruturas do pensamento moderno, os pilares e os descritores epistemológicos, os quais eu já citei antes. Mas eu vou prosseguir com esse esboço da problemática, que eu creio que vai se tornar cada vez mais importante nos próximos anos, né? E é por isso que eu quero falar sobre ela com vocês. E essa é a questão de como a interioridade opera como lugar, da interioridade como lugar de operação do Estado capital. Eu vou começar com uma discussão. Bom, eu não vou introduzir mais, deixa eu começar. Fadiga da pandemia. Quando eu vi pela primeira vez o termo fadiga pandêmica, eu não entendi. Eu entendi as palavras e o significado da frase, mas o que eu não entendi no início foi por que tanta gente falava sobre fadiga da pandemia. Não fazia sentido para mim que tanta atenção fosse dada ao fato de que as pessoas se cansariam das restrições impostas para mitigar a pandemia e parariam de se isolar, de usar máscaras e manter distância. Eu não entendi até perceber que a fadiga pandêmica faz parte do aparato biopolítico da Covid-19, aparato montado por governos, instituições multilaterais, como a Organização Mundial da Saúde, e associações profissionais como a Associação Médica Americana, e claro, também por nós, acadêmicas, trabalhadoras universitárias. Como o Dr. Paul Newstead, que numa reportagem brincou, abre aspas, se ouvir mais uma vez que Shakespeare escreveu King Lear enquanto estava em quarentena durante uma pandemia, eu vou perder as estribeiras. O professor Newstead é professor assistente de psiquiatria e ciências comportamentais na Johns Hopkins University Escola de Medicina. Ao explicar a fadiga pandêmica, o Dr. Newstead, como outros, usa o termo exaustão, um cansaço mental e físico atribuído a ter que gastar, e aí eu estou citando a reportagem, abre aspas, gastar o tempo extra e energia lidando com um novo estilo de vida, a pandêmica e todas as lutas os desafios que este trouxe. Fecha aspas. E depois o Dr. Newstead continua a listar as consequências, aspas, de estar mentalmente e fisicamente exausto. Fecha aspas. Diminui a resiliência, aumenta os sentimentos de pavor e desamparo, diminui sua capacidade de lidar, o que você faz, o que faz com que você, citando de novo, mesmo motivado a fazer qualquer coisa sobre esses sentimentos negativos, você acaba se sentindo no limite. Menos motivado, desculpa, você sente no limite, ansiosa e exausta por todos esses sentimentos negativos. Fecha aspas. Bom, eu não vou entrar no que muitos, se não todos, talvez, acho que muitos de vocês devem estar pensando agora sobre como as pessoas pretas têm que se impor restrições devido à previsibilidade e à possibilidade implacável de que seja mortal o próximo encontro com a polícia. Não vou dizer isso, mas direi que isso poderia explicar porque eu não peguei o significado da fadiga pandêmica até que eu me lembrei que no texto neoliberal a nomeação da doença introduz o seu contrário ou a sua cura. As soluções que são apresentadas da forma usual do aparato biopolítico do Estado capital liberal, ou seja, as soluções são apresentadas através da individualização das causas, apresenta a situação em termos de cálculo de custos e benefícios, falam sobre como a gente enfrenta os limites da autodeterminação e também apresentam estratégias que podemos usar para lidar com a frustração decorrente da falta de eficácia das nossas ações individuais e também para lidar com o tempo extra que levamos para seguir os protocolos de segurança que não parecem funcionar, porque o risco de sermos infectadas, adoecer e morrer permanece mesmo com a vacina, né? Claro que eu estou falando desses textos, na verdade, devia ter falado, são de 2021, mas o risco continua. Bom, eu acho que precisamente
O significado da falha da eficácia da sequencialidade, né? O fato de que aquilo que deveria seguir uma ação, uma decisão, devia seguir imediatamente como efeito ou posteriormente no tempo, isso não acontece. Exatamente isso no discurso sobre a fadiga pandêmica, que torna esse tema o importante para ser confrontado pela praxis poética feminista negra. E também no qual a gente pode considerar, a gente mobiliza a recusa como gesto político. Mas nesse momento eu estou apenas considerando a interioridade. Bom, como vocês já devem ter antecipado, a praxis poética feminista negra confronta esse discurso sobre exaustão em massa através da questão. Que é a questão que a negridade, com a qual a negridade confronta qualquer enunciado que posiciona a coisa interior, o eu ou o ego, em qualquer uma de suas figurações. As figurações da coisa interior, do eu ou do ego, são de condição do sujeito, a subjetividade, o conceito de humano, o conceito da humanidade. E essa questão que a poética coloca, independente de sua formulação real, sempre confronta primeiro a apresentação do eu como um efeito da reflexão, como este é apresentado na versão original cartesiana, né, como uma coisa pensada. É a versão que se mantém em todas as versões posteriores, né, na subjetividade, na humanidade e no conceito de humano. Então, aqui, né, esse rascunho que eu estou apresentando a vocês, eu estou pensando num. Eu estou aproximando o eu ou o ego no que eu chamo da cena econômica do valor. E aí, numa outra versão desse texto, eu uso o termo economia psíquica. E eu sou principalmente interessada em compartilhar com vocês como a redução da mente, né, do mental, e aqui o mental inclui não só o intelectual, mas também aquilo que é considerado emocional e também aquilo que vem sob o termo de espiritual, como essa redução da mente a uma coisa da reflexão permite que ela seja apreendida, no sentido físico do termo também, da mesma forma que todo o resto do planeta tem sido apreendido para a fim de atender à formação jurídica e econômica que prevaleceu nos últimos 200 anos, né? O estado capital. Você pode perguntar por que abordar a interioridade a partir da exaustão? Bom, a primeira coisa que me chamou a atenção em relação ao discurso da fadiga pandêmica foi a proliferação mesmo de falas sobre exaustão e doença mental. Eu acho que talvez a característica mais perturbadora desse discurso é como neste a pessoa é a única responsável, ela é a causa e o efeito da ocorrência da exaustão e da doença mental. Então, meus sentimentos negativos sobre uma situação sobre a qual eu não posso fazer nada vem do fato de que eu não posso fazer nada sobre ela. E isso me deixa exausta, e aí vai, né? A gente nunca sai dessa coisa. Então, por exemplo, deixa eu dar mais uma citação. No sítio da Associação Médica Americana, tem uma matéria de janeiro de 2021 com o título O que os médicos desejam que os pacientes saibam sobre a fadiga pandêmica? E ali se repete a mesma lógica do Dr. Neil Stead. As pessoas estão cansadas de restrições, de usar máscara, etc. Estão fartas, estão passando por um burnout. O que que eles dizem? Você deve aprender a reconhecer os sinais. Então, por exemplo, o Dr. Carl Lambert, ele diz que o sinal mais notável, provavelmente, é um sentimento de ineficácia na vida. E aí, o que que a gente tem que fazer? Bom, os médicos dizem o habitual: mantenha-se forte, procure cuidados de saúde mental, encontre sua comunidade. Então, um dos médicos, o Dr. Yap, joga no jogo de computador online. E o Dr. Lambert fala, e agora eu vou citar: com a fadiga da Covid-19, você está cansado em sua alma, emocionalmente, psicologicamente, socialmente e espiritualmente. E aí a pessoa que entrevista pergunta por quê?
E ele fala: ineficácia. As ações não têm resultados e não há sentido de avanço no tempo. Fecha aspas. Aí o Dr. Yap fala: você se sente como um cão que está apenas remando na piscina, não sabendo realmente para onde ir. Você vai, você perde muito do seu impulso e a sensação de que você está crescendo. Aí ele acrescenta: como humanos, gostamos de ter algo em que estamos nos movendo. E quando não sabemos quando é o ponto final de algo, como podemos nos mover em direção a esse algo? Fecha aspas. Falta de movimento das coisas e de si mesma, a falha da confiança em que se você faz algo, você consegue uma outra coisa, você chega lá no final do processo, em algum lugar do futuro. Esses são os pressupostos simples tomados como fato certo no discurso sobre a fadiga da pandêmica. E eles nos mostram, para mim, pelo menos, eles apontam a centralidade da eficácia, né, de fazer uma coisa para ter um resultado, e da sequencialidade, né, a ideia de que no tempo as coisas acontecem. E esses dois termos que são, um é um descritor ontoepistemológico da eficácia e outro é um pilar ontoepistemológico da modernidade, a sequencialidade, fazem parte tanto da compreensão científica quanto do discurso leigo sobre como uma mente saudável deve funcionar. Essa mente saudável é racional, né? Ela sabe, como diz o Dr. Lambert, que tem ou que pode ter controle sobre as coisas e tomar decisões agora que terão um efeito mais tarde. Então, eu tenho essa citação do Dr. Davi Madre, que é um neurocientista da Universidade de Brown, que explicita isso. Então, ela é meio longa, então me acompanhe. Então, o Dr. Madre fala: a fadiga pandêmica deve ser entendida em termos de motivação para as tarefas que escolhemos fazer. Como tal, lições da psicologia e da neurociência do controle cognitivo podem ser informativas. Os humanos têm uma notável capacidade de conceber uma tarefa que nunca fizeram antes e planejar e executar as ações necessárias para fazê-lo. Podemos fazer isso por causa de uma classe de cientistas, uma classe para a qual os cientistas dão termo, o nome de controle cognitivo. É importante ressaltar que o controle cognitivo é motivado. Ao decidir fazer uma tarefa, nosso sistema de controle equilibra pelo menos dois fatores: o valor que damos ao fazer essa tarefa e os custos que experimentamos ao fazê-la. É importante ressaltar, no entanto, que nosso sistema de controle também leva em conta nossa eficácia mental ao calcular esse valor, como enquanto o investimento mental é necessário para ganhar uma determin para obter para desempenhar uma determinada tarefa. Assim, as pessoas não farão qualquer quantidade de trabalho mental para qualquer resultado. Tarefas difíceis e, particularmente, tarefas envolvendo investimento mental pesado, vêm com uma experiência aversiva de esforço mental. Fecha aspas. O fato de eu ter aprendido sobre como uma mente saudável opera quando eu estava tentando entender a fadiga pandêmica é algo que eu deveria ter antecipado. Então, não me surpreendeu. O que me surpreendeu foi como a pandemia tornou as operações biopolíticas tão evidentes, quase que não tem nem graça estudar pouco. Mas tudo bem. Então, o que eu identifico nesse discurso da fadiga pandêmica é exatamente como nos últimos 2 séculos, a interioridade em si mesma, ela não só aquilo que a gente sente ou aquilo que a gente conhece, mas o lugar mesmo onde o saber e o sentir se dão, a interioridade tornou-se um local de investimento para o Estado capital. Não como uma dimensão pré-existente do ser humano que foi apropriada, né, como os últimos comuns que foram agora tomados, mas como algo que foi constituído junto com o humano como espécie e a humanidade como conceito ético, e foi constituído como tal, tanto nas versões de Kant quanto de Hegel do transcendental. E nelas foi constituído como local, quer dizer,
o ponto aqui é que a interioridade foi constituída como um local no exato momento de sua apropriação, né? Que, na verdade, eu prefiro usar o termo apreensão, né? Ela é constituída quando ela é transformada no momento de produção, num elemento no processo de atribuição de valor de troca. Colocando de uma maneira diferente, longe de assumir que a interioridade seja um recurso inexplorado, né, permaneçam recursos inexplorados para uma resistência em massa, eu acho que a apropriação do momento mental pelo estado capital, ela tem que ser investigada antes da interioridade ficar à nossa disposição, que é uma coisa que os marxistas que estudam capitalismo cognitivo, nem todas, mas a maioria acredita que seria possível. Bom, no discurso sobre a fadiga pandêmica, eu acho indícios de que necessitamos de uma análise do modo de produção pelo qual o capitalismo deriva valor da interioridade. Uma análise que eu estou organizando de uma forma semelhante à que Marx fez da sua crítica à economia política, ao abordar como capacidades mentais, e aí tem uma palavra melhor, ou para repetir um pouco, né, o que eu estou chamando de economia psíquica, que inclui os aspectos cognitivos e afetivos, a análise de como se tornam locais para a atuação do Estado capital. Então, a crítica à economia psíquica da qual essa apresentação faz parte, consiste num tratamento com vários momentos. O principal seria uma consideração se o trabalho é a categoria econômica central e a produção o momento principal privilegiado de designação de valor. Eu não vou entrar muito nisso aqui, porque eu disse é um esboço, mas eu estou mencionando porque eu vou falar umas coisas daqui a pouco que vão se remetem a isso. Mas, na verdade, o que eu tenho aqui é só, como eu falei antes, é só um convite para vocês prestarem um pouco atenção para a gente, né, no que está se passando com a interioridade nesse momento. E para a gente prestar atenção nos discursos, nas falas sobre, desculpa, saúde mental. Eu não sei quanto tempo eu tenho, mas eu acho que eu já estou. Bom, eu vou compartilhar com vocês algumas das perguntas que eu estou começando a reunir e a considerar nesses outros textos, só para continuar dando uma ideia geral. Então, como eu falei, então, em vez de se focar no trabalho, na descrição do cenário econômico, ou focar no que o Marx, a gente pode prestar atenção no que Marx chama dos sujeitos, dos objetos do trabalho, o solo e outras matérias-primas. E também, em vez de começar com a produção, né, naquela descrição do ciclo econômico que tem no Grand Reset, a gente começasse com a apreensão das coisas, a apreensão física desses materiais. Eu estou falando aqui, claro, da extração. E aí, se a apreensão e não produção vire um momento privilegiado, né? O que que vai acontecer? E se o que se torna, o que acontece com a matéria-prima, uma vez depois de apreendida, ela é integrada na produção, e se o que importa dela seja alguma coisa que seja sua mesma, porque, na verdade, o trabalho não é aquilo que transforma as coisas e produz valor de troca. Essas são umas perguntas que menos imediatas que vêm por aí, mas ao fazer essas perguntas eu tenho em mente algo mais imediato, que são as figuras de Kant e de Husserl sobre o eu puro, né? Essa coisa da reflexão sobre a qual eu estou, na verdade, falando. Essa coisa da reflexão como o tendo cujo movimento definidor é precisamente a apreensão do que existe, não, desculpa, a apreciação do que existe lá fora, como respectivamente como objeto do conhecimento, né, kantiano, natureza, ou como contexto de existência, o eu puro, o husserliano, no mundo, life world. Meu ponto aqui em relação a ambos e não apenas a natureza e ao mundo, mas ao eu puro de Kant. E a primeira pessoa de Husserl, é que essas também são constituídas como locais de apropriação, como elementos na atribuição de valor na sua mesma própria constituição.
Então, quando eu pergunto se a produção não é o momento principal, se a gente não considera a produção como momento principal da geração de valor de troca, e se a gente não considerar que o trabalho humano é o que cria valor, eu também estou apontando para uma distinção, para o colapso de várias distinções. Não só entre o eu puro e o mundo, e o que se chama de seu mundo da natureza, mas também a distinção entre o trabalho manual e o trabalho mental, e outras distinções que daí prosseguem, como entre o trabalho físico e o trabalho cognitivo ou afetivo, o trabalho material, o trabalho material. Então, qualquer consideração de qualquer atividade mental como tendo qualquer papel a desempenhar no enfrentamento do capital, terá que começar com o mesmo tipo de interrogação que Marx desencadeou ao considerar o trabalho como a atividade produtiva. É claro que Marx também acrescentou que a produtividade do trabalho, a capacidade do trabalho de produzir, resulta, né, está ligada e depende, na verdade, da capacidade humana de projetar suas ações, assim como os médicos que eu estava falando antes, de sua autodeterminação, mesmo que em pequena escala. Então, por isso que a tese, que a interrogação da produtividade da mente tem que começar também com a interrogação desse ponto de partida marxista de que a produtividade, que o valor de troca, na verdade, é um efeito mental, né? Porque os humanos podem desenhar as suas ações, o resultado de suas ações, ao contrário da aranha, que não trabalha, mas não desenha, não tem um fim. Bom, mas deixa. Mas além da produtividade, que tem a ver com a eficácia, né, as considerações sobre a interioridade também têm que levar em consideração o fato de que a apreensão da mente se dá no tempo, como tempo. E para falar um pouco sobre isso, eu vou começar a falar sobre o possível. Se considerarmos a equação da eficácia e saúde mental, que está organizando o discurso sobre a fadiga pandêmica, se considerarmos, junto com a definição marxista clássica da produtividade do trabalho como capacidade humana de projetar as ações, o resultado das ações, eu acho que fica simples figurar como a coisa da reflexão, né, o eu, se torna um elemento de atribuição, na atribuição do valor de troca, e ali um lugar do Estado capital. Mas o trabalho feito pelo tempo nesse movimento requer mais um pouco, dá mais trabalho, porque isso relaciona-se à centralidade do tempo para além do que o Marx se refere a ele. E aqui eu me refiro ao sentido hegeliano do tempo, né, como a tela para a gente apreciar a realização do espírito através de ações e paixões humanas. Então, as afirmações filosóficas que articulam tempo, em particular, né, como sequencialidade, como a tela que reflete, projeta o eu, essas são importantes, né, aquele acho que colocam tempo como aquele através daquilo do qual aquilo através do qual se pode apreciar a realização de trabalhos humanos que provam esse sujeito, essa coisa da reflexão como algo transparente, autodeterminado e que se aperfeiçoa. Mas essa construção, né, também exige que evidências sejam exigem evidências, né, atualizações, materializações, como esses médicos estavam falando ainda há pouco. Então, eu não vou continuar, eu não vou fazer entrar nessa discussão, eu só estou me referindo a ela. Mas eu só quero falar isso, né? Que quando as evidências não são apresentadas, não tanto no caso daqueles que deveriam, mas não conseguem reconhecer a si mesmos, na verdade, tanto no caso daqueles que deveriam, mas não conseguem reconhecer a si mesmos, aqueles como daqueles que não deveriam se reconhecer no tempo, né? Quando isso não acontece, esses não são, esses se tornam seres humanos menores,
como Sylvia Winter poderia dizer, ou são considerados humanos sem humanidade e sem subjetividade, como eu diria, né? Aqueles que são construídos como subalternos pela analítica da racialidade. Mas, bom, o meu ponto aqui é que a demanda, a expectativa, o desejo, a esperança por autoconhecimento, reconhecimento, transparência, indicam como no pensamento moderno, isso tudo no tempo, né? O tempo se tornou o meio de pré-ocupação da mente, né? A mente que é amarrada a si mesma, como algo que não tem existência, não tem nada semelhante a ela, né? Formalmente, só outras mentes, entre elas as racionais, ou que tem atributos, ou outras que têm atributos semelhantes, como são construídas pela racialidade, pela nacionalidade. Bom, ao considerar a exaustão e sua conexão com o tempo, né, são relevantes tanto o tempo marxista, como medida para a determinação da produtividade, do valor de troca, quanto o tempo hegeliano, como a tela refletindo a identidade de alguém com si mesma ou com a natureza. E aqui eu acho que tem uns comentários de Deleuze sobre a exaustão que, e sua relação com o possível, aqui eles são relevantes. Então, tem essas duas passagens de Deleuze, eu vou ler uma depois da outra. A primeira, a exaustão é totalmente diferente em comparação com estar cansada. Você combina o conjunto de variáveis de uma situação, desde que renuncie a toda a ordem de preferência e toda a organização do objetivo, toda a significação. Você não percebeu mais, mesmo, você não percebe mais, mesmo que você realize. Com sapatos você fica, de chinelos você sai. Isso não significa que você caia na indiferença, ou nos célebres contrários identificados. E você não é passivo, você pressiona, mas em direção a nada. Você está cansado por alguma coisa, mas exausto por nada. As disjunções subsistem e a distinção dos termos pode até ser cada vez mais crua, mas os termos desconectados afirmam-se através de sua distância incomparável, já que todos os elementos são para a permutação. Fecha aspas. A próxima. No exausto, pode esgotar o possível. O exausto pode esgotar o possível, porque ele renunciou a todas as necessidades, preferências, metas ou significação. Apenas o exausto é suficientemente desinteressado, suficientemente escrupuloso. Na verdade, ele é obrigado a substituir projetos por tabelas e programas desnudados de bom e por tabelas e programas desnudados de bom senso. Fecha aspas. O que me interessa aqui na abordagem de Deleuze são as referências indiretas ao tempo. Se a exausta esgotou o possível, então essa é uma situação mental. O cansaço é físico, que também o cansaço é o físico, né? Mas também a exaustão tem uma consequência física. Mas nessa ideia do possível, nessa referência ao possível, eu estou mais interessada em identificar alguns dos mecanismos através dos quais o tempo sequestra o possível. Porque a demanda por realização como mercadoria, ou como produto, ou como na tela do tempo hegeliana, essa demanda da realização, da atualização, subordina a possibilidade à probabilidade de ocorrência. Ou seja, reduz o que é imaginável a algo verificável no espaço e no tempo. Então, tipo, focando em uma das quatro maneiras que Deleuze, dos nomes que Deleuze dá ao esgotar o possível, né, exaustar o possível, que seria o exausto como uma série, em uma leitura de Fanon, Fred Moulton se move com o exausto exaustivo que ele encontra em John Coltrane. Aí ele fala, abre aspas, tornando-se um instrumento, um conduíte, um meio para a longa história da exumação, ainda a capacidade de nos catapultar para e como coisa nova. Fecha aspas. E Moulton contrasta essa
essa atualização, né, do exausto, essa imagem da exaustão de Coltrane com a de Fanon, sobre como Fanon lida com o impossível, que está sempre lá esperando. Então, dá uma distinção entre aquilo que nos catapulta e o que sempre estará esperando, o impossível, né? E essa distinção enfatiza algo que Deleuze parece, no qual Deleuze parece menos interessado em relação à exausta. E é algo que as falas sobre fadiga pandêmica privilegiam, que é principalmente a oclusão do tempo, tanto na eficácia, né, a garantia de um efeito posterior de uma ação realizada agora, quanto na sequencialidade, como a tela da de realização dos efeitos, né, na sucessão de desejos e ações. Isso é o que eu acho que expõe como a coisa da reflexão é constituída para ficar à disposição do Estado capital. Mas não é assim que eu quero concluir essa primeira exposição dessa leitura negra feminista da economia psíquica. Eu quero fechar com algo que eu vejo como um primeiro gesto, um movimento inicial, né, que me aparece quando eu atendo a possibilidade alojada na inacessibilidade de uma interioridade negra, né? Sem essas infraestruturas da eficácia, a sequencialidade, da impossibilidade da interioridade negra ser capturada como uma subjetividade. E essa é uma tarefa que me apresenta aqui, que eu acho que é uma tarefa solicitada no trabalho de Saidiya Hartman. Que para mim é crucial, né, como a forma como a negridade confronta a subjetividade. E é claro que eu posso listar uma série de textos que hospedam essa possibilidade, mas eu vejo numa passagem de um texto de Hortense Spillers uma referência significativa, e aqui eu vou, aspas. Através do sermão protestante da exortação, eu melhoro, eu ouço, tenho a palavra, enfim, num gesto de intervenção que a violência física e psíquica do comércio de escravos norte-americanos nem antecipou, nem poderia afastar. A igreja afro-americana, portanto, sustenta uma relação especial de atenção à palavra literal que liberta. Fecha aspas. Um gesto de intervenção que a violência física e psíquica do comércio de escravos norte-americanos não antecipou, nem poderia afastar. A palavra, definitivamente a palavra. A palavra também soa. A exortação é uma espécie de som. É como se tocar, um mover, um incitar. Se a palavra de exortação é uma chamada, então ela também é a sua realização. E aqui eu estou lembrando da literalidade da palavra. Se é assim, então pode-se dizer que há algo no som que rompe a distância temporal e espacial, a distância entre o possível, o potencial e o real. Existente como tal, naquele momento de ressoar a palavra eu, é o movimento. Pelo menos é o que Hortense Spillers parece sugerir, ou pelo menos não é uma leitura que ela desautoriza. E esse ressoar é um gesto de intervenção. Essa instantaneidade, esse imediatismo, eu acho sugerido aqui, é uma apresentação da primeira pessoa no singular, não do indivíduo, né, da primeira pessoa individual. Mas singular, mas ainda com todas, porque ela que a gente tem aqui é uma, naquele momento de exortação que a gente tem é um ressoar. Isso não é, eu não estou achando que isso seja um outro nome para uma subjetividade negra concebida como um ego, como eu. Eu quero dizer isso já. Mas é um nome para algo que ocorre como tal, como uma singularidade. Como a palavra eu faz, ou poderia, ou pode ressoar infinitamente.
Obrigada, gente, pela paciência. Nossa, Denise, maravilhosa. Foi muito bom escutá-la, na verdade. Então, eu não preciso agradecer a paciência. Aqui, muitos comentários durante a live, algumas questões. Mas antes de abrir para o comentário e já convidar todo mundo que está assistindo a colocar suas questões para que a gente possa discutir, eu queria chamar a Léa, né, para comentar um pouco da fala da Denise, colocar algumas questões para a gente caminhar na discussão. Pode ser, Léa? Pode ser sim, obrigada, Lê. Quero aproveitar e agradecer muito aqui, muito comovida, no sentido da comoção mesmo, do mover junto com a fala da Denise, com esse encontro que a Laura, a Alessandra propiciaram. Sinto prazer enorme de estar aqui, me sinto muito honrada também. Bora para essa conversa, bom estar com todos vocês hoje aqui. Nessa aula inaugural, né? Uma grande honra. Eu fiquei já comovida de princípio com esse resgate, esse modo de contar, né? Dos processos, de luta, né? A aula inaugural, a questão da universidade, e eu sinto como se essas lutas elas seguissem em curso, né? Eu faço parte da GIRA, que é uma coletiva de estudo e intervenção antirracista e anticolonial. A gente começa ali com a luta pelas cotas na pós-graduação, né? Então, isso segue sendo, essa luta segue ocorrendo, e também com uma tentativa de ocupar de outro modo esse espaço da universidade. Que a Denise estava apontando aqui na fala dela. Sabendo desde o princípio, né, que mesmo nessa crítica radical que a gente vai fazendo pela descolonização, no sentido forte, né, que seria a restituição do valor total expropriado das terras nativas e dos corpos racializados, que mesmo nessa crítica, a gente também está implicado naquilo que a gente está fazendo. Então, há muito tempo viemos pensando juntos e, enfim, há tempos a gente vem se acompanhando, né, Denise, com a Gira. E, enfim, esses últimos dias também estava dedicada a voltar a estudar sempre, Denise, que você aqui, certamente, a vida toda aqui acompanhada por você. E, bom, a ideia é um pouco pensar aqui. Eu acho que o seu trabalho, Denise, faz uma coisa muito bonita, que é contribuir para mostrar que esse arsenal da racialidade, ele é constitutivo das bases ontoepistemológicas do pensamento moderno, da modernidade, e que opera pelos pilares que você trouxe da separabilidade, determinabilidade e sequencialidade. Então, nesse sentido, o seu trabalho, ele desfaz essa ilusão de uma possibilidade de inclusão que você trouxe aqui nessa discussão sobre abolicionismo e universidade, apontando que o capital estatal global ele se funda sobre essa violência total e a expropriação de corpos e territórios negros e nativos. Então, pensando aqui nessa sua contribuição ímpar e também sobre a discussão da interioridade da subjetividade como parte do aparato biopolítico do capital, do Estado capital, e essa interioridade, né, que você traz como um lugar de investimento do capital, inclusive na universidade, eu ouço da tua fala que não é exatamente a produção, mas a extração ou apropriação que ocorre no nível da subjetividade, né? Pelo que eu entendo do que você está trazendo. Então, você falou um pouquinho sobre isso, mas eu gostaria de ouvir mais o que que acontece com essa distinção entre trabalho mental e trabalho físico, né? Quando a gente está pensando na extração e na apropriação mais do que no sentido da produção. Outro ponto é
que no seu trabalho você chama muito a atenção para que a gente olhe para o corpo cativo, para a carne, e aqui na sua fala você trouxe essa materialidade que vai no nível do território, enfim, dos elementos, de fato, né? Então, esse plano que a gente pode chamar de econômico e ético, e em vez de focar exclusivamente no plano simbólico, que na verdade é o que permite, pelo que eu entendo da sua fala, subsumir as demandas por justiça à diferença racial ou cultural, né? De modo que elas perdem a sua força política e transformativa. Então, nesse sentido, como a poética negra feminista ou a prática da poética negra feminista pode contribuir para o vislumbre das insurreições negras e indígenas como crítica e prática do que não parecia ser possível, ou pelo menos, como dizem os zapatistas, do que parecia impossível até a véspera, né, contra o Estado capital. Então, esse é um dos pontos. E o outro, pensando na praxis de uma poética negra feminista, é pensar como ela permite essa dissolução do sujeito como eu transparente que você traz, esse eu reflexivo, do autoconhecimento que demanda o reconhecimento e possibilita a emergência dessa singularidade, né, um singular com todos que você traz, que dissolveria o que a gente poderia chamar as ferramentas do mestre para colocar nos termos da Audre Lorde, essa participação na produção e na reprodução do capital global racial e da violência total que o sustenta. Então, aqui estou pensando um pouco no sentido da praxis e na universidade. Você trouxe a questão da fadiga, né, da exaustão, que também está operando dentro do capitalismo cognitivo, dentro da universidade. Então, eu tenho pensado como é que seria, que é essa outra subjetividade, né, que se diferencia dessa, do eu transparente, no sentido de nos catapultar para esse lugar impossível que está operando desde sempre para trazer a fala do Fred Moten que você trouxe para sua fala. Enfim, é um pouco isso. Obrigada, Denise. Vou ficar muito feliz de continuar essa conversa aqui hoje. Obrigada, Léa. Eu também quero colocar algumas questões que você foi trazendo, Denise, na conversa, e queria começar lá. Você abre, né, sua fala colocando os labirintos abstratos que às vezes aterrissam em esquinas duras, né? E pensando nesse processo desses labirintos, eu acho que algo que tem permeado muitas discussões e pensando também no lugar de produção de conhecimento, eu queria colocar esse lugar tanto dentro da universidade, a partir de sujeitos marcados, negros, indígenas e outras identidades que também são marcadas e se marcam, né? Mas também é o um lugar de produção fora desses espaços acadêmicos, mas que também se coloca nesse confronto político do embate do pensamento aqui, usando como referência a nossa própria experiência com a produção da revista Quebrada Inteira, do Periferia Segue Sangrando. Então, que também é um lugar, né, de embate em torno do pensamento, mas que tem esses labirintos que chegam nas esquinas duras, são muito distintos. E o lugar também, os desafios no que tange à autoria. E aí eu fiquei. Aí, nossa, sua fala foi incrível, né? Incrível mesmo. E tem algo que você trouxe dessa tensão, até quando você começa a falar, né, dessa fadiga pandêmica, e sinto até assim uma certa ironia quando você começa a colocar, né, o tempo extra lidando com o estilo de vida, e isso como uma marca de uma sociabilidade de todos os corpos marcados, sejam mulheres lésbicas, homens gays, trans, negros, indígenas, que passam a vida gastando tempo lidando com o seu próprio estilo de vida, né? A entrada num ambiente, a saída de um ambiente, a decisão por sair ou não de casa, né?
que tem ali a ameaça da vida permanente, né? E aí foi incrível, né, os processos quando se discute exaustão. Até porque o tempo, e você relacionando exaustão com o tempo, também se fez muito presente na dissertação que eu estou concluindo com a Laura. E porque eu acho que o tempo me chamou tanto a atenção, né? Porque o lugar da autoria e da produção do conhecimento, a autoria como a construção desse singular, que não é egóico, mas um lugar de humanidade que se constrói, né? A partir do confronto, né? De uma dignidade de confronto, de embate em torno do pensamento, e ao mesmo tempo, essas situações, né, de pressionar, de exaustão, né, de exaustão, eu não, acho que pessoais e coletivas, mas de pressionar em direção ao nada, ou de pensar, que eu gostei muito do que você colocou, né, da energia que possa superar essa relação entre possível e impossível. Então, eu queria que você falasse, assim, sendo mais, né, diretiva, um pouco sobre esses dois labirintos distintos que podem levar em esquinas duras, pensando no lugar, desse confronto, né, dessa tarefa política do confronto do pensamento e especialmente o espaço da escrita e da autoria. Aí a dinâmica, eu pensei, passo para você, aí você fala e eu trago algumas perguntas que estão aqui no chat, pode ser? Pode ser, porque eu esqueci de falar para vocês que a minha cabeça não segura nada, né? Não é à toa que agora eu estou pensando na interioridade, nada fica na interioridade. Então é bom que eu responda a esses comentários absolutamente excelentes, maravilhosos. Eu fico assim, eu não devia falar nada, devia deixar os seus comentários e a gente fazia assim uma composição aberta para o esboço, mas muito obrigada a vocês duas, Leia e Ale, por terem pegado realmente uma forma que eu posso pela qual eu posso descrever essa apresentação, esse rascunho, é que tem um monte de pontas e de nós, né? E vocês pegaram as pontas e os nós. E as pontas e os nós são talvez o mais importante, porque na verdade é um pouco a trabalho, né? É o trabalho a seguir. Então, Léa, eu vou pegar, para não ficar falando muito, muito tempo, eu vou pegar duas pontas, né, dos seus comentários e falar um pouco como elas estão ligadas. E eu acho que eu vou falar sobre a mesma coisa quando eu responder aos seus comentários alemães, tudo bem, eu vou repetir, porque repetir às vezes ajuda. Mas talvez não, talvez eu me torne, eu desenvolva uma capacidade extra e não repita, ou pelo menos não repita de uma forma que vocês possam, identificar imediatamente. Mas, Léa, eu acho que as duas pontas, que eu vou comentar, eu não vou responder as perguntas, eu acho que vocês já levantaram questões para todas nós, né, guardarmos e carregarmos. Então, eu só vou responder mesmo, não. Responder no sentido de levar a conversa adiante para a próxima, e não para dar uma resposta final, porque não teve pergunta final. Então, as duas pontas que eu quero pegar é da recusa, né, da recusa à interioridade, mas uma recusa que tem um movimento, né? Não é só uma recusa de ai, não à interioridade, mas a recusa que leva a expor, confrontar. Como é que eu vou falar em português? E atacar. Eu acho que não tem outro. Expor, confronta e depois ataca, né? Confrontar é o momento da tensão, né? Onde tudo aparece, até os nossos próprios compromissos e o nosso predicamento e o ataque. Então, para mim, esse movimento está ligado ao que você está chamando a chamada, eu não sei como é que eu falo, das insurreições negras e indígenas, que não é que elas já estão, né? Elas já estão aqui. Então,
Na verdade, a recusa, o movimento de recusa à interioridade, né, de expor, confrontar e atacar, é também um movimento de atender a esses gritos que já estão lá. E reconhecer os gritos, não reconhecer, não no sentido de reconhecer e dizer, ah, então eles fazem sentido politicamente, que seria o reconhecimento hegeliano. Mas reconhecer a sua natureza política, ela mesma, sem querer que se conformem com a interioridade, né? Com o sujeito, com as versões do sujeito, da coisa que reflete, né? Que dá a interioridade. Então, e para mim, por isso que eu termino o texto dessa forma, entendeu? Eu não quis fazer. Eu não quis fazer uma conexão, né, fazer todo o movimento necessário para reduzir o que Hortense Spillers está apontando ao que eu falei antes. Na verdade, é essa quebra, porque aí quando a exortação, né, é o grito, né, é a palavra que move. E eu acho que essa palavra que move, e aí eu acho que eu já estou voltando para. Me dirigindo aos comentários, perguntas da Alessandra, eu acho que é nessa palavra que move, que eu acho que a gente encontra. Não é muito. Eu acho que não se trata de uma saída, né, do nosso prejudicamento. A gente fala prejudicamento em português, né? Do nosso dilema. Mas eu acho que é um pouco uma. De um lado, a gente atende aos movimentos políticos, mesmo nesses labirintos, né? Mesmo que a gente se encontre lá, encontre a parede, a gente pode se dar conta ou atender a como esses movimentos, assim, né? O movimento aqui dentro. Como eles desgastam a parede, dependendo de como a gente confronta e ataca, por um lado, e aí pensando no movimento que, tanto na crítica do pensamento, quanto nesse espaço da autoria, e movimentos que seguem os padrões, aceitados, estabelecidos pela universidade, mas também os movimentos que não seguem os padrões e que. Entendeu? E aí que aparentemente falham as demandas, mas na verdade não estão falhando. Mas o que eu acho mais importante, e aí você falou sobre você mencionou a revista Quebrada Inteira, o que eu acho mais importante, aí voltando também às insurreições, são as insurreições que a gente faz dentro enquanto a gente vive esse dilema, né? São as insurreições que a gente faz, seja, no caso de vocês e outras mulheres que têm trabalho político, como da periferia, 8M da Quebrada, e as mulheres da Teia de Solidariedade da Zona Oeste no Rio, e outras mulheres e outras pessoas, não só mulheres, outras pessoas envolvidas em trabalhos, que estão lidando diretamente com o Estado capital, enquanto estão fazendo, escrevendo poesia, né, e escrevendo tese de doutorado. E vivendo a vida, né? Enquanto estão fazendo isso, também estão envolvidas nessas insurreições menores. Bom, eu estou falando insurreições menores porque eu pertenço talvez à última geração comunista, né? Eu acho que a minha geração foi a última porque a queda do Muro de Berlim veio muito rápido. Então, para a gente, né, que tinha essa ideia fanoniana, né, do que há de vir, a gente chama dessas insurreições menores. E eu acho que na verdade, quando eu termino o texto da forma que eu termino, é um pouco que uma celebração às insurreições que não tem tamanho, né? Não tem medida. Então, acho que é assim que eu gostaria de. Eu sei que eu não estou respondendo a nada, mas é também porque eu não quero responder. Eu quero que o que vocês falaram fiquem como problemas para todas as pessoas. Eu só estou trazendo mais um pouco do que eu falei. Mas tem uma coisa que eu queria falar sobre a exaustão, né,
das pessoas que são marcadas para não viver confortavelmente dentro da matriz colonial, racial, cis-heteropatriarcal. E, na verdade, quando eu comecei a pensar que eu queria escrever alguma coisa sobre esse momento, sobre exaustão, foi duas coisas aconteceram. Primeiro, eu estava exausta, e eu estava exausta e pensando, mas essa exaustão não é a exaustão que eles estão falando. Eu estou cansada demais, entendeu? De todos os assassinatos que vão sem ninguém prestar atenção, de tudo isso, da violência racial. Eu estou cansada, estou de saco cheio da violência contra pessoas trans, da violência contra mulheres. Então, quando é que isso vai acabar, né? Então, esse cansaço, que não é um cansaço mental físico, que é um cansaço mental, mas é um cansaço emocional, que é causado pela violência racial, pela violência patriarcal, né? Pela violência cis-heteropatriarcal, que é também a violência do Estado. Então, eu falei, bom, a gente tem que começar a escrever sobre isso, a gente tem que começar a pensar sobre isso. Aí eu vou, né, olhando para a pandemia, porque estavam falando sobre exaustão, e me dou conta. Mas é, realmente, não é a mesma. Ela é diferente. E ela é diferente porque, ao contrário do que o Atilo Mbembe está falando, né, o tornar negro do mundo, o mundo não está tornando negro do jeito que os negros são negros, seja lá como o mundo esteja se tornando negro, não é a mesma coisa. E uma outra, que é o que ele fala na Crítica da Razão, como é que foi traduzida a Crítica da Razão Negra? Do Atilo Mbembe? É. E uma outra e outro momento e é a preocupação, né? Porque esse tempo que a gente leva pensando, calculando risco e benefício, para usar a linguagem deles, vou na rua agora com risco de sofrer violência, como é que eu saio? Como é que eu ponho? O que eu faço com o meu cabelo? Qual a roupa que eu coloco? Eu posso ir com essa roupa? Posso ir com outra roupa? Nós também estamos preocupadas, né? Tem uma ocupação mental. Que para tudo que tem que se fazer, ainda tem essa preocupação com a própria sobrevivência. Então, é como se a morte, não sendo muito afro-pessimista, é como se a morte chegasse antes. Mas só que ela não chega, né? Porque, ao mesmo tempo, tem o grito de exortação, né? A palavra de exortação que não deixa que essa preocupação, que essa exaustão que a gente encontra diante do, né? Seguindo a trajetória do sujeito moderno, né, que a gente nunca pode seguir, que ela tome conta. Então, é nesse lugar que eu quero pensar, né? E é nesse lugar que pensar a primeira pessoa no singular, primeiro como singular, mas ao mesmo tempo singular no sentido de ser mais uma, né, mais um eco, mais uma ressoando a palavra de exortação. E nesse movimento, fugindo de tudo que eu aprendi com a antropologia e a sociologia e a psicanálise e a filosofia, né? Fugindo, não fugindo completamente, mas fugindo para um outro, exatamente para aquilo que essas disciplinas consideraram menor, né? Que é o material, que é o físico, porque é o que o pensamento moderno considera irrelevante, também. Gente, ótimo. E tem uma participação grande aqui no chat, algumas perguntas. Eu vou pegar um momento, aí você provoca, requestiona, né, quais desejar. Então, o primeiro registro que eu fiz, que eu acho que não é bem uma questão, mas junto aos outros elogios, né, da sua fala que apareceram aqui no chat, é o da Fernanda Gomes, que diz, né, que importante ouvir de alguém que espelhe em coragem. Nasci na universidade e até hoje estou nela, né, situando a sua fala de abertura. O Leandro Muniz, ele coloca aqui, né, Denise, poderia comentar o trânsito entre sua prática artística e teórica
considerando que falou sobre o lugar da interioridade atualmente. Então, esse interesse faço eco com o Leandro. Aí depois apareceu aqui o Gabriel, ele fez uma pergunta, eu vou em vários Ale, comentários. Oi. Não? Chega? não, Ale, não, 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 é uma, porque senão eu não, eu juro que eu não lembro. Tá, então vamos ficar nessa, Vamos que ficar nessa, é esse. eu vou ser rapidinha, e aí depois você me pede, é porque eu não lembro, é uma coisa assim. Perfeito, tá tranquilo. Tá, Denise, a gente obrigada, está obrigada mesmo. tranquila com o tempo, fica tranquila. Tá bom, vou ficar tranquila. Então, o trânsito foi. Agora, hoje eu me dei conta que com meu trabalho com a Arjuna Valentino tem quase 10 anos que esse trânsito foi feito e que, na verdade, eu acho que eu fui um pouco que espalhando e apagando um pouco a linha entre esses dois momentos, né? Trabalho acadêmico, a parte acadêmica, a parte artística, mas. E eu acho que isso foi possível, e sem muito drama, não teve muito drama. Ah, meu Deus, essa é uma acadêmica que eu estou fazendo aqui. Eu juro que não tem nenhum drama. Mas acho que é porque eu descobri isso graças às pessoas com quem eu estou colaborando, a Valentina Desideri, a Arjuna Newman, e a Jota Mombassa, e a Michelle Matthews, e um bando de gente, e eu comecei a falar, não, tem um bando de gente, eu não posso falar todos os nomes, o Diego Cruz, tem um bando de gente. As mulheres da periferia seguem sangrando. E todas as pessoas que eu sei que eu não estou nomeando agora, mas eu não esqueci de vocês todas, foi que com elas eu aprendi que eu podia, e voltando à autoria, à questão da autoria, né? Que eu podia relaxar em relação à responsabilidade de criar, de produzir uma coisa a qual eu teria que responder. E isso aconteceu na minha primeira parceria, que na verdade nem é registrada, que foi como é que se fala? Ela é autora de peças teatrais. Eu esqueci como é que se fala em português. É a Rosalind Martin, ela é uma ativista feminista negra baseada em Bristol, poeta. Ela faz ações com giz. Ela é assim uma força da natureza absolutamente brilhante. E nós entramos numa competição por uma companhia teatral de Cambridge. Eu morava em Londres na época, para ela escrever uma peça de teatro em colaboração com uma pessoa acadêmica. E eu fui a acadêmica que ela escolheu, porque a gente fazia parte de um Black British Feminist Group, que eram todas elas eram artistas. E não, umas três acadêmicas junto comigo. E eu e Rose, a gente escreveu a peça The Return of the Vanishing Peasant, o retorno do camponês, do camponês evanescente, que é um pouco, né, que é uma história de um ativista da minha geração que morre e aí volta para ver o que aconteceu com o mundo quando ele volta. Ele volta, todas as vezes que ele volta, ele morre. Mas cada vez que ele volta, a gente aprende mais do que aconteceu e do que não aconteceu. E com elementos da história dela e da família dela e da minha família, entendeu? A gente, porque era para ela escrever, mas a gente acabou colaborando. Ela me mandava o texto e assim, Denise, escreve aí. E eu ficava assim, até que eu escrevi, né? Então foi aí que foi que aconteceu. Mas o que aconteceu a colaboração, mas a transformação para mim, quando eu vi, quando eu senti o alívio da colaboração, foi quando eu fui ver a peça que foi encenada em Cambridge e no Teatro do Soho, em Londres. Aí eu fui ver a peça e aí eu entrei, eu não sabia como é que eu me sentia. Porque eu não estaria apresentando um trabalho, né? Eu fui ver a encenação de um texto que foi em coautoria. E tinha uma pessoa que era o ator, e tinha uma pessoa que era a diretora,
e tinha a pessoa que era produtora, e tinha a pessoa que fez a cenografia, e eu não sabia por que que eu ia ficar nervosa. Eu estava nervosa e não sabia por que que... Porque aí eu me dei conta, porque é um trabalho que é um trabalho coletivo, é um trabalho, né? E a minha relação com esse trabalho é diferente da relação com o trabalho acadêmico. E eu gostei muito da relação com esse trabalho. E aí, quando eu comecei a colaborar com Valentina e Arjuna, eu já estava pronta, né? Assim, para essa transição, que aí, então, para além de não ter que ligar para a autoria, não tem, nem entra nas considerações, eu também aprendi a fazer coisas, né? Que com o tempo eu aprendi várias coisas, até na leitura do tarô, muitas coisas mudaram. E aí eu vi que tem coisas que são relevantes para aquilo que eu falei hoje, sobre o que eu falei hoje, que elas não precisam sair na linguagem acadêmica, no texto acadêmico, mas que os filmes trazem, as imagens nos filmes. Ou quando a gente faz uma leitura poética com, entendeu, com um grupo, uma pessoa, tudo está ali, acontece naquele momento. E não tem tradução, eu não preciso trazer para o trabalho acadêmico, ou trazer, levar o trabalho acadêmico para lá, ou vice-versa. Acontece. E é sempre o meu, e é sempre eu com outras pessoas, nós juntas. É sempre colaborativo. Então, para mim, não é muito uma transição, mas é um pouco assim como uma. Como é que eu vou dizer? Ai, eu não sei. É uma melhora, dá o sentido de ser melhor. Tem uma coisa que é melhor, que fica melhor, que ficou melhor com essa mistura que eu fiz. Muito, muito bom. Acho que passou bastante do que se imaginava que tinha alguma, talvez, relação, tradução ou busca, né, de reimprimir experiências distintas. Nossa, muito legal te escutar. Eu vou passar para a pergunta do Ramon Vitor, que ele pergunta e está muito agradecido pela sua fala de hoje, pela sua aula. E muita gente tem mobilizado a palavra rebelião no contraponto à palavra resistência. E ele queria ouvir, né, te ouvir sobre esse câmbio, vamos dizer assim, para pensar o enfrentamento do Estado capital e quais as suas apostas. Nossa, foi longe. É a pergunta séria, hein? E é uma pergunta que me preocupa, já tem bastante tempo, porque e eu acho que há várias formas diferentes de entrar nessa distinção e por essa pergunta. Para mim, o ponto principal tem a ver como uma coisa que eu falei no começo da apresentação sobre como as nossas estratégias são tão rapidamente capturadas, capturáveis. E eu estava falando das estratégias intelectuais, mas eu estou pensando também das políticas. E isso por quê? Porque tem uma. O texto político, né, nos apresenta. Tem a sua forma e tem o seu conteúdo e tem as suas posições e tem tudo isso que para a gente fazer assim para um movimento ser reconhecido como político ele tem que caber, né? Ele tem que caber como de uma forma pode caber como uma insurreição, pode caber como uma rebelião, pode caber como ser descrito como um modo de resistência ou ou como sobrevivência, etc, etc. Mas faz sentido, e eu acho que no momento em que faz sentido, que é quando, na verdade, a gente consegue alguma coisa, né? Porque faz sentido, você faz a demanda, você empurra e aí você é atendida, você no coletivo, claro. Aí ali também a gente perde um pouco, né? A gente perde porque para um passo seguinte depois de atender, seja lá o que está sendo demandado, é sempre um ajustamento às instituições liberais, blá, blá, blá. A gente sabe de tudo isso. Então, tem essa. Então, resistência, por exemplo, faz parte, né, do discurso político já integrado no texto liberal. Então, e a gente sabe que não coloca
em questão é o texto ele mesmo. Enquanto uma rebelião, né, a recusa, a quebra das regras pode quebrar tudo, né? Pode quebrar não só as regras, mas todos os outros elementos do texto. Então, eu acho que eu estou sugerindo que rebelião pode ser um termo mais interessante, mas eu acho que mesmo rebelião acaba sendo ela retorna ao texto político, porque ela já o compreende. Então, para mim, é uma questão infraestrutural. Bom, na verdade, é intraestrutural, mas ela é infraestrutural. Ou seja, o problema é o texto ele mesmo. E se for, como seria possível um movimento político, quanto não só tanto um movimento dentro no contexto do político, quanto um mesmo demandas que como a gente descreve tal movimento dentro do político que não seja resolvido tão imediatamente como esses termos talvez sugerem porque por causa de sua inteligibilidade. E para mim isso é parte do, né, do trabalho que a gente faz. Que a gente faz e tem que fazer. Mas, por exemplo, o termo resistência é um dos mais problemáticos, porque ele é tão. Ele se refere a uma concepção de poder bastante tradicional, né? E é uma concepção de poder que a gente encontra, que se modela nas leis da física, né? Então, ele já pressupõe, e eu sei que isso é muito longe, mas muito abstrato, mas tem a conexão com o modelo jurídico do Estado. De uma forma que aquele ou aquelas forças que resistem à opressão do Estado parece que só tem um caminho para elas, que é ocupar a outra posição, entendeu? Então é tudo meio muito muito problemático. A gente precisa descrever de outras descrições e também não só descrições, mas também de outras como é que se fala? Tentativas, né, mesmo, tentativas atuais no espaço e no tempo de fazer uma outra coisa, de responder ao poder de uma forma diferente. E eu acho que estão, né, porque quando eu deixo o meu desejo comunista do século passado para trás, dá para a gente ver nas insurreições e nas rebeliões e nos confrontos diários. Né, que tem uma outra forma. Para mim, a imagem assim da gente viver dentro, né, desse dessa dentro dessa arquitetura liberal política de outra forma. O que tem a ver também com talvez a necessidade de não contar muito com o Estado, porque este nunca esteve ao nosso lado e nunca vai estar. Muito obrigada. Ô Denise, a outra pergunta do Gabriel da Cruz, eu acho que conversa um pouco com o que você acabou de falar, mas acho que vai para outros caminhos, né? Denise, sua obra carrega uma crítica contundente ao cientificismo e à epistemologia moderna no geral. Em Third, A Global Idea of Race, eu acho, né? A escavação feita às entranhas da filosofia moderna. A leitura da recusa do corpo como condição de conhecimento é potente e nos traz outros alertas em relação às reflexões contemporâneas. É possível diagnosticar a manifestação desse espírito no modo de fazer ciência humana, sobretudo no Brasil? Podemos repensar a sociologia através da crítica que você propõe? Ou, para o resultado do espírito cientificista, essa disciplina estará enviesada pela epistemologia moderna de forma irreparável. Ah, Gabriel, obrigada pelo comentário, pela pergunta que você responde.
É, não sei, né? Eu acho que é uma pergunta que a gente poderia levar à sociologia. Porque a sociologia, ela resistiu à crítica pós-moderna. A antropologia deu uma envergada e depois voltou, mas a sociologia nem. E eu sei porque eu estava lá estudando sociologia também. Então, eu não sei, mas isso não significa. Não sei. Eu acho que a gente tem que o projeto científico, como você já disse, ele é problemático. Mas isso não quer dizer que o conhecimento seja que a gente tem que abandonar o conhecimento, né? Então, a questão é como é que a gente faz, né? Como é que a gente continua nós, principalmente nós que gostamos disso, que temos algum prazer em fazer isso e também vemos, achamos que tem alguma coisa que de eu não quero falar de valor, alguma coisa que faça sentido, dadas as nossas condições de existência, o que que a gente, como é que a gente, de, como é que a gente vai, des, é, como é que a gente, não é organiza, porque organizar não adianta. Como a gente descreve, desenha uma prática de conhecimento que na verdade seja sobre os mesmos temas, que contemple os mesmos temas que a sociologia e a antropologia social e a antropologia cultural contemplam, sem esse sujeito, né, transparente do conhecimento científico, que só consegue se chegar às coisas para apreendê-las e de alguma forma derivar valor, dela. Eu acho que é uma pergunta que a gente faz, e eu acho que é uma pergunta que a gente se faz, e eu acho que dá uma prática na qual a gente pode estar envolvida, mesmo enquanto dentro da universidade, mesmo enquanto trabalhando como professor e tendo um salário, principalmente as pessoas que não vêm de famílias, entendeu, com herança, que tem que ter salário, elas deveriam. A gente vai ter que fazer as duas coisas, porque só aqueles e aquelas que têm herança que pensam que é revolucionário passar fome, porque realmente não tem nem como fazer revolução. Então, e aí a nossa contradição fundamental, né? Aí é que está, que é uma contradição fundamental, porque ela é constitutiva e a gente faz o trabalho desde essa constituição. Então, você trabalha dentro da universidade, contra a universidade, acha formas de fazer outros trabalhos graças à universidade. Né? Fazendo que o Fred e o Stefano, meus amigos, falam, você fica roubando da universidade, mas não é roubando coisas da universidade, não. Você rouba o seu tempo da universidade, você não dá o seu tempo para a universidade e dá o tempo para outras coisas. E com as estudantes, a mesma coisa, leva as suas estudantes para fazerem outros trabalhos, que não sejam os trabalhos sobre os quais a universidade possa ter alguma, fazer reivindicações, entendeu? Isso é roubar da universidade. Você rouba o tempo dela. Porque ela é uma instituição total, né? Toma a vida da gente toda. A vida, né? O trabalho acadêmico te toma a vida inteira. Então, eu acho que eu fui para além da sua pergunta, mas acho que a sua pergunta levou para essa direção também, né? Gabriel. Eu vou encerrar. Tem duas perguntas ainda e nós vamos encerrar, né, para quem está no chat, que não vamos mais trazer as questões que forem colocadas por conta do tempo, para a gente fazer um encerramento também calmo, tranquilo. Eu acho que por conta da sua finalização sobre a universidade, eu vou passar a pergunta da Ide Paixão, porque eu acho que conversa com o que você colocou anteriormente sobre essa instituição total. Né? A universidade como instituição total, que talvez é algo que a gente não costuma colocar, né? Como uma instituição total. A Aide Paixão, ela coloca assim, quando nos referimos às populações negras e indígenas no interior das universidades, estamos falando obrigatoriamente de uma dívida impagável. Somente as políticas de cotas não são capazes de garantir permanência e a saúde mental
dos beneficiários dessa política, inclusive porque essas pessoas trabalham e estudam. Precisam trabalhar para se manter dentro do estado capitalista que vivemos, além de duplas e triplas jornadas em se tratando de mulheres mães. No interior das universidades, como poderíamos combater a violência, a violenta matriz colonial cis-heteropatriarcal? Você acredita na formação de docentes em temas relacionados às relações étnico-raciais, nos termos, né, no termo da lei que nós temos no Brasil, que é a 10.639 e a 11.645, que fala da obrigatoriedade do ensino de história africana e história, arte, cultura africana, afro-brasileira e indígena? Então, tem um comentário, né? Acho que eu vou responder ao comentário sobre. E para mim, o comentário tem uma a ideia, né? Tem uma pergunta intrínseca, tipo, que é que tipo de demandas devem ser feitas ao Estado depois que o bandido sair da presidência da República e entrar uma pessoa que possa desempenhar esse papel de forma menos horrorosa depois do Bolsonaro. Que tipo de demandas a gente vai fazer a esse governo, que não seria um governo como do Bolsonaro, de forma a, para além das políticas de cotas, para criar condições para que as pessoas que entram na universidade fiquem na universidade, não tem que. Da mesma forma que entendeu, que as pessoas de classe média podem ficar na universidade, né? E tirar proveito, e tirar, não tirar proveito, mas usufruir daquilo que tem lá. Eu lembro que quando eu entrei na universidade, a Universidade Federal do Rio de Janeiro tinha um programa de auxílio a estudantes de baixa renda. Então, quando a gente aplicava para o alojamento, a gente também tinha direito. Bom, primeiro, quando eu entrei, a gente pagava um cruzeiro, né, para a universidade, que era, não pagava nada. E aí tinha esse programa que a gente já entrava automaticamente, que pagava, sei lá, 300 cruzeiros. Tinha dinheiro para a gente trabalhar. No meu caso, eu teria que trabalhar lá no IFIX. E aí as pessoas funcionárias lá do IFIX não queriam estudantes enchendo o saco. Então a gente não fazia nada. Então tinha uma bolsa, era uma bolsa, né, para quem morava no alojamento. É disso que você precisa de bolsa, né? E de outras, mas aí precisa de bolsa, precisa de creche, precisa de, né, transporte decente, precisa, né, de tudo que o governo, que o Estado neoliberal não vai providenciar, porque não é isso que esse Estado faz mais, né? Mas de repente no Brasil a gente pode ser possível, não acredito que seja impossível, mas não é isso que esse Estado está fazendo. Quanto à formação de professores, não só no nível universitário, mas no nível secundário e primário, claro, né, eu lembro, essas eram algumas das lutas dos anos 80, e eu acho eu acho que é importante que sejamos integrados, que essas vitórias sejam integradas que esse trabalho no nível educacional, que ele continue. Ele não é o suficiente, mas ele deve continuar. Vou passar para a última pergunta, que é do Messias Oliveira, e ele pergunta se esse conceito de exaustão pode ser entendido também como uma espécie de apagamento das subjetividades dos sujeitos não brancos. Eu não sei se apagamento, mas eu acho que tira a energia para lutar para além, para fazer além, para mais do que o necessário para não ser apagada, entendeu? É um pouco eu acho que é mais de sugar a energia do que de apagar. Eu não acredito que o poder seja total nesse sentido. Se fosse, se as estratégias de obliteração, tanto física quanto mental, físicas quanto mentais, fossem eficazes, nós não estaríamos
conversando aqui. Então, tem um monte de coisa que a gente faz que a gente nem sabe, que a gente faz assim coletivamente, com família, vizinhança e amizade, não sei o quê, que combatem, que estão nessa luta. É como se fosse uma luta assim, macro, macro, macro mesmo. Então, eu acho que não é apagamento, mas só que fica mais difícil, né? Tem muita gente que vai desistir, tem que desistir. Não, é muita coisa, muita coisa. Então, limita, diminui. Mas não, eu acho que não apaga completamente. É, eu quero agradecer a generosidade, né, de dialogar com todas as perguntas que foram colocadas, agradecer também a quem está aqui acompanhando a live e colocando suas inquietações ou deixando milhares, né, muitos, milhares não, mas muitos comentários de elogio à sua fala, à sua presença. E eu penso de propor uma dinâmica para encerramento, passo para a Leia. Depois para Denise, por último para Laura e a gente encerra. O que que vocês acham? Pode ser? Então eu vou passar para a Leia agora, para fazer suas considerações finais e posteriormente para Denise, depois para Laura e a gente encerra a atividade. Ah, obrigada, Alessandra. Ah, tudo que eu tenho a dizer é agradecer muito por essa constelação afetivo-político-poética que estava presente aqui hoje. Foi um enorme prazer. E a gente segue, seguimos essas conversas, práticas, ações. Estamos juntos. E eu também quero agradecer muito demais mesmo, de verdade, por vocês, por criarem esse espaço para a gente retomar e continuar a conversa. Obrigada a todas e todes, e todos que estão por lá também. Não só as que estou vendo aqui, mas todos e todas. Bom, eu encerro agradecendo também imensamente. Em algum momento, Denise disse, né? Queremos todos fugir, especialmente acho que nós que estamos encarando as questões do nosso tempo com outros referenciais, Denise. É uma alegria acompanhar você como referencial e essa artista também, né? Que se revelou ao longo do tempo, daquele que eu te conheci, né? Então, obrigada, Leia, que está nesse fuso horário em Berlim, né? Então. Tá tão difícil aí para você. Obrigada por estar aqui conosco nesse momento. E a Alessandra, que fez essa mediação incrível, com questões fantásticas. A gente precisa de um momento, uma hora dessas, para a periferia segue sangrando também. Então, obrigada. Boa noite a todo mundo que está aqui presente. Boa noite, gente. Tchau, gente. Boa noite.